antes do início da partida, que revelaria o grande vencedor do campeonato, as equipes se mostravam confiantes. Quero 2-0. Como já ganhamos ele 2-0. Parecendo prever o resultado, o treinador da equipe de Muribeca mandou um recado. E sairemos hoje daqui, anotem aí, com a taça de campeão, porque o povo de Muribeca merece e esses meninos farão tudo por vocês. A expectativa também era compartilhada com a torcida. Está um momento ímpar na cidade, um campeonato que motivou a cidade. Você vê que veio 6 ônibus da cidade, todos lotados. Então aqui na maior expectativa de, com fé em Deus, levar esse título e esse troféu para a cidade de Telha. O Marcos foi mais longe e antecipou o resultado do placar. 2-1 Muribeca. Mas, além da confiança, outro sentimento aflorava entre os jogadores. O da ansiedade de pisar pela primeira vez no gramado da Arena Batistão. Era desde a primeira fase que eles almejavam. Será que nós vamos jogar no Batistão? Então, os meninos têm uma grande vontade de jogar no Batistão. E vamos ver agora o que é que dá, né? Essa foi a primeira edição da Copa Peripê de Futebol. Além de estimular o esporte, o campeonato também movimentou a economia da região do Baixo São Francisco, que durante os dias da competição recebeu pessoas de vários cantos do estado e até gente de fora. Hoje eu estou morando em Joinville, sou técnico profissional. Joguei 18 anos como profissional, então rodei alguns países também. Mas para mim, viver isso aqui, ver tudo... Tudo isso que a gente está vendo aqui é uma satisfação, todo esse movimento. Foi isso que me fez, né, vir aqui prestigiar, porque está de parabéns a todos vocês que estão envolvidos nesse trabalho tão bonito, de resgatar, né, essa alegria de todo esse povo que está aí atrás e voltar a ver os jogadores da sua cidade jogando futebol. Esse final de ano naquela região foi um final de ano diferente do que vinha acontecendo. Eu tive a oportunidade de passar a noite na região e a cidade realmente estava toda movimentada, os bares funcionando, os restaurantes, as pessoas na rua comentando a competição. Foi uma motivação que estava precisando e para o ano vamos estender isso a todo o estado. De casa, o telespectador pôde acompanhar toda a emoção do início ao fim do jogo. Uma equipe de 15 profissionais garantiu a cobertura completa da partida e pela primeira vez com link ao vivo via internet. Primeira vez que estamos testando uma tecnologia diferente de transmissão, né? Não estamos usando um link normal, estamos fazendo isso através de um link de internet, né? O ônibus nosso aqui do Batistão está linkado diretamente com nossos estúdios, então para a gente tecnologicamente é uma transmissão em HD pela internet exclusiva, uma linha dedicada. Então assim, é um teste, também um desafio também para a equipe técnica da Peripê. Bola rolando e a equipe de Telha mostrou logo de início por que conseguiu chegar à final. No primeiro tempo, o Muribeca bem que tentou, mas a defesa sinalizou que não ia ser fácil. No clima, a todo momento as torcidas vibravam e incentivavam os jogadores. Antes de encerrar o primeiro tempo, Rafael, o camisa 9 da equipe Telha, estreou o placar. 1-0 para Telha. No segundo tempo, o Muribeca empatou com o gol do Mike, o camisa 14, e levou a torcida ao delírio. Nos minutos finais da partida, Vitor Muribeca definiu o resultado. Final, 2-1 para o Muribeca, o grande campeão da Copa Peripê de Futebol do Baixo São Francisco. Eu quero parabenizar até a Peripê e o governo do estado por esse incentivo. Tem muitos jogadores com muita qualidade nesse campeonato. Fico muito feliz com isso também. Na minha seleção tem vários garotos que hoje mostrarão dentro de campo que podem jogar profissionalmente. Só tenho a agradecer à TV, à Peripê, por estar fazendo essa cobertura maravilhosa, de coração. O povo muribequense está lá ligadinho no canal 06 e o governo do estado por proporcionar essa bela competição. Muito obrigado. Muribeca hoje é só festa. Foram quase 2 meses de competição e durante esse tempo as 16 equipes envolvidas estiveram reunidas em um único objetivo: mostrar que Sergipe tem bom futebol. E pelo visto, essa história está só começando. A ideia é fazer um campeonato estadual de futebol amador, que amador fica só no nome, com toda a organização e toda a estrutura do futebol profissional. O que nós vimos aqui foi uma final feita com todos os detalhes de uma grande final de futebol profissional. A ideia é que nós possamos, o ano que vem, fazer um campeonato estadual. E esse campeonato do Baixo São Francisco, com a Copa Peripê, demonstrou a formação de esportista da nossa gente. Eu tenho certeza que após a Copa do Baixo São Francisco,
o próximo ano vai ser muito melhor. E a equipe de Muribeca e a equipe de Telha, aqui na pessoa do seu prefeito Flávio, e a equipe de Muribeca, aqui acompanhado por Marinho, não tenho a menor dúvida, estão cheios de orgulhos, não apenas pela vitória, primeiro e segundo lugar, mas por ter jogado no Batistão. E a juventude agradece.